Didn't even get to cross. Pois é, gente. Quando a pessoa não tem o que fazer, caça um meio. Tô aqui de boas, agora é 1h11 da manhã, fuçando aqui o Facebook. Aí eu começo a dar umas olhadas nos feeds, nas postagens dos pessoal. Aí eu me deparei com esse vídeo. Meu Deus do céu, velho. Ah, porque eu tava reagindo muito, não conseguia nem ficar sério, eu vi esse negócio, eu não conseguia ficar sério, mano, vou gravar. Eu vou gravar as minhas reações, velho. Não consigo ficar sério com esse vídeo. Aí você vê esse tipo, a importância em filmar a vacina. Aí lá tá o povo lá, fazendo a filmagem de boa. De repente tem um cara lá no fundo. Pô, a cena dele aqui de boa, sentado já. Lá, um cara lá no fundo. A cadeira dá um... dá uma trincada ali e o encosto solta ali. Ele abre os bracinhos dele, ele levanta a perna. Ele chega, acho que ele chega até a bater a cabeça ali, deixa eu conferir. Aí, engraçado que eu... o cara escuta o barulho. Ó, esse maluco aqui, ele já tá olhando lá pra lá. Engraçado que essa mulher aqui, ela nem nota, ela não escuta o som e nem tchum pro que aconteceu. Esse cara já olha, aí esse aqui já... já vai lá pra trás lá, ó. Já tá ligado ali. É isso, espero que você tenha gostado desse meu videozinho de 3 minutinhos aí, só dessa reação. Quem sabe eu pego esse tema de me deparar com alguns vídeos que me façam dar risada e eu compartilhar com vocês. Valeu, galera, até a próxima.